da lateral direita é o zagueiro Wellerson. Olha o... Tentando dar fuga aqui pela esquerda, União, bola para Yuri. Dominou, invadiu, passou, bateu cruzado. Pedro Gabriel. O Edson Capa, bem conhecido dos jogadores de Minas Gerais. E vem descendo União outra vez, a bola para a área. Pedro Gabriel, escorou, chapou. Olha lá, equipe do União. Quanto mais tempo ganhar também, melhor. Pior, né? Porque vence o jogo até aqui. Bola entrega ali para Diego Luiz na tabela. Pedro Gabriel pegou no pé da trave. Que Yuri marca este gol antológico de fora da área. Um belíssimo gol. 3-2 para o Vila. Bruno aqui atrás. Ele trabalhando com o Yuri. Riscou de longe para fora. Orejuela tenta tomar. Diniz disputa. Yuri pega a sobra, inverte, tenta lá do outro lado o Cassiano, a bola chega para ele. Pela esquerda, leva pro pé direito, joga na área, Natan, pode marcar, tenta tocar. Tinha chance da finalização e tentou o passe. Yuri passou aberto, Filipinho dominou, chamou para jogada individual entre três. Pelo meio, Yuri. Passou Filipinho. É para ele o toque. Foi pro chão entre dois. É falta. E falta. Breno ajeitou por dentro, Isaías bem marcado, tem dois à frente dele, ele toca lá no setor esquerdo. Trabalha bem a equipe do União. Isaías colocou mais à frente, pediram falta em cima do Isaías. Agora o Yuri tenta a bola pro alto. Essa bola passa aqui na esquerda. Tenta bater do lado esquerdo ainda. Já na Europa, na Armênia também jogou o Isaías. Ó, olha a classe do Isaías. Pé direito, jogou pro lado esquerdo. O Thiaguinho de novo. Ele tenta a trama agora com o Yuri. Achou de novo o Thiaguinho. Tá livre na ponta esquerda. Ele vai encarar de novo na marcação. O Carioca sobrou, bateu de pé esquerdo.